E eu deixo vocês com uma mineira de classe maior, que é a Mary Arantes, da grife Mary Design. É com ela que a gente se despede hoje no estilo de Ásia. Tchau e até semana que vem. Oferecimento Elemídia. Fazemos parte da sua vida. De amizade, porque eu acho que sem amigo a gente não é ninguém. De borboleta, de transformação. Cama, dormir é bom demais. Dromedário. Escola, aprendizado. De faca. Gabriel, meu filho. Humildade. Imaculada, Imaculada Conceição, minha protetora. Júnior Moreco. Juliano também. Quilo. Leveza. Pelre, de Maria. Nuvem, que remete também a leveza, azul, a céu. Ora pro nobres, tão mineiro. Pai do céu. Quero mais. Resposta. Sabedoria. Tatuagem, que eu me tô ficando velha e ainda tô pensando em fazer uma até hoje. Uva, que eu amo. Viagem. Viajar, perder países, ser outro constantemente. Fernando Pessoa. Nossa, W é difícil demais. Washington. De xixi? Yes, yesterday. John Lennon. Zebra. Eu sou Meire Figueiredo, da marca Meire Design Bijuterias de Minas Gerais, e você assistiu ao Mais Estilo.